Como é estudar com meu irmãozinho? O piscar de olhos acontecerá. Canta aí agora. Mas a igreja será levada. No piscar de olhos acontecerá. Dá, vai falar. Muito feia. Vou guardar o por ti. Parece que ai, e toda mas parada, toda exatamente amada, e a cidade, a tribal, mais uma vez, queremos ver isso a descer. Essa bateria da Enê, até. Foi mal, vai. Foi péssimo, cara, calma.